Boletim da Reunião Anual da Sociedade Brasileira para o Progresso da Ciência, SBPC na UFPR. Quais as diferenças entre a SBPC e outros eventos de ciência? A 75ª reunião anual da SBPC se difere dos demais eventos científicos pela sua diversidade e grandiosidade. Considerado o maior evento científico da América Latina, a reunião conta com uma programação composta por conferências, mesas redondas, painéis, minicursos, sessão de pôsteres e ainda inclui a Jornada Nacional de Iniciação Científica. Também são realizadas outras atividades, como a SBPC Cultural e a SBPC Jovem. O evento reúne cientistas, professores e estudantes de todos os níveis, profissionais liberais e visitantes, além de autoridades e gestores, formuladores de políticas públicas para a ciência e tecnologia no país. Confira a programação completa no nosso site e nas nossas redes sociais. Participe! O evento é aberto ao público. Eu sou Rediane Ribeiro, diretora do setor de artes, comunicação e design, coordenadora da Agência Escola de Comunicação Pública e professora do programa de pós-graduação em comunicação. Acesse www.sbpc.ufpr.br e saiba mais sobre o maior evento científico da América Latina. Thank you.